Eita, corrida 27ª corrida do Jirico de Salgadinho. Meu prefeito Zé de Febra. Amaury, deixa eu perguntar uma próxima amiga aqui. Aqui no Salgadinho, Amaury Motopeça, revisão de peças originais. Meu amigo Amaury também, a gente vou estar aqui pertinho no fosco, aquela revisão do revisório, peças originais. O que você pensar? Amaury Motopeça, pertinho de você, faz a diferença para você. É o Fredeiro. Pizzaria, a melhor pizza da região. Temos em três tamanhos, pequena, média e grande. Olha. Eita, 27ª corrida de Jirico. 4º Festival do Trabalhador. É hoje. E a gente aproveita, viu, Kenny? Para convidar o pessoal de passeio para comprar aquele pico dog gostoso de verdade. Em três tamanhos, viu, Kenny? De 30 a 60 centímetros. É gostoso. Oi, homem. Vitória está comendo direto. Eu paro com isso, Vitória. Liga 9. 18, 60. Achamos isso aí, cara. Cadê o espetinho, Clés? Espetinho do Clés. Aqui tem um cachorro quente da lua. Tiago, um abraço, Tiago. Conselheiro que está presente, atuando, está na sua. Olha, cuidado. Cuidado, tem muito cuidado com oferecer, ou vender ou fornecer bebida a menores. Pessoal que você presta, marcando presença, curtindo, e pode complicar a sua vida. Então é melhor evitar. Beba, fique à vontade, pela moderação, mas é vida. Fala, meu amigo Araújo, lá do João Freitas aqui, marcando presença. E tem uma coisinha, parece que ele está querendo tomar pelo. A melhor pizza de João Freitas, a melhor que tem, é o rei da pizza. Falou, meu pau, arrebenta. Apesar dos seus senhores participantes, todos os giriqueiros. Esse é o parceiro, meu amigo. Correndo de Jirico, de Salgadinho. Não é primeiro? É. Aí eles vão lá pra baixo também, né? Pode lá pra baixo também. Os Jiricos enfeitados vai lá pra baixo também, viu? Vai ser assim, tá todo mundo. Não é corrida, é terceiro. Não, eu nunca vi, quer trabalhar na construção. Ele, as mulheres ficam até de confirmado, pô. Porque o cara é bom na construção. Vai faltar duas casas caindo. Não, aí depois... Nossa, vai o barco. Depois do desfile, a gente vai desmontar o dinheiro. Essa aqui não vai correr. Velhinha de espalhão. Dá pra ele o que aí, boy? Passaram o quê? Pedreiro. Vem, senhor. Tô vindo de jeito daqui a pouquinho, viu? Daqui a pouquinho, o pessoal da prefeitura aqui na praça. Olha. É necessário e importante falar sobre isso. Maus tratos com o animal é eliminado. Ok? Instrumento que vai perfurar, que vai machucar, que vai colocar todos no animal para que ele seja mais rápido, é eliminado na hora. Ou seja, não, isso aí não funciona aqui dentro, ok? Pessoal da segurança vai para observar isso. Está sendo filmado, então tenha cuidado. Seja honesto. Ganhe com o seu jumento, porque ele tem capacidade de ganhar. Nós vamos botar o bicho, porque ele já está aqui para fazer a diferença, ok? Um abraço!
Eita, meu compadre! Fala, prima! Platino! Número 9! Número 9, hein? Esse aí, 9, 9. Oi! Que massa! Parou!